ao explicativo, né? O próprio parecer nos fez uma noção geral de tudo que significa, de tudo que vai importar esse projeto de lei. E hoje estamos fazendo um cálculo assim, por alto, né? Existe em torno de 11 igrejas evangélicas entre a Assembleia, são vários nomes, né? Tem a Oração de Adventistas, tem Plenitude, Avivamento Bíblico, Testemunho de Jeová. 11 só, porque tem 15 cada hora. Ah, então fizemos cálculo aí errado. E fazendo uma contabilidade no número de habitantes, número de igrejas, em uma média comparada, existe em torno de 20 a 30% da população que hoje professa a fé cristã, evangélica no caso, né? E assim, a gente tem uma importância nesse dia, né? Vai ser um dia onde vai ser celebrado o Dia da Consciência Cristã, dia 31 de outubro, é um marco, né, da Reforma Protestante. E onde estará realizando, né, acredito eu, de acordo com o que for acordado entre as igrejas, né? Acredito que provavelmente vai se ter uma associação, etc. e tal. É um dia de realização de trabalhos sociais, etc. e tal, né? E na noite, um grande culto, né? Celebração de espírito, uma data importante. E acredito que os eleitores estão, né, com uma conta com esse projeto. O projeto 017 de aprovação.